Hello, segundo ano! Hello, class! How are you, students? Are you guys good today? Yes? Yes! So, ta-da! What is this? Nothing. Yes. Let's imagine we are planting. What is this? This is the soil, okay? Minerals, yes. And then I'm planting a seed. Here, this is my seed, yes? This seed will need sunlight, and water, yes, to grow up. First, it will become roots. Haha, roots, okay? Repeat, class. Roots. Soil. Light. Water. And now, stem. Okay? Stem. Repeat one more time. Stem. Yes. And then, leaf. Repeat, leaf. Ta-da! This is my flower. Yes? One more time, students. Flower. Petals. Ta-da! This is my flower. Light, water, soil. Yes? So, this is how a plant grow up, okay? Now, segundo ano, please open your books. Yes, your in-action book, page 37. Ta-da! 1, 2, 3, 4, 5, 6. What is this, Miss Carol? Cut out the flashcards from page 47. Então, lá, page 47, here. We are going to cut and put here in the correct order. Alright? Okay? I love you, class! Bye! Oi, gente! Tudo bem, família? Boa sexta, né, para todos. Comecei a aula falando sobre isso, perguntando para eles: What day is today? Que dia que é hoje? Eles lembraram os dias de semana? E aí? Ajudei eles falando todos os dias da semana, Monday, Tuesday, para eles me dizerem que dia que era hoje. E então mostrei para eles o crescimento de uma planta através de um desenho. Fui mostrando a semente, que a semente fica dentro do solo. Que a semente precisa da luz do sol e água para ela poder crescer. Então, dali a semente vai virar raízes. A raízes, a haste da planta, depois as folhas, e então a flor ou fruto, dependendo de qual é a semente. E mostrei para eles, então, a ordem do crescimento de uma planta. Ok? Alguma dúvida, gente? Se os nossos pequenos ficaram com alguma dúvida, me avisem, tá? E agora a nossa missão será no nosso livro In Action, na página 37, ok? Lá na página 47, os alunos irão recortar os flashcards e aqui vão colar na ordem certa do crescimento de uma planta. Tá bom? E aí, gostaram da ideia? Bem legal, né, família? Bye bye!